Sejam todos muito bem-vindos ao meu, ao seu, ao nosso canal. No vídeo de hoje eu vou estar ensinando passo a passo de como fazer mais um enfeitinho, né, para estar colocando aí na sua porta natalino. Lembrando, você que é novo aqui no canal, já se inscreva no canal, deixe seu like maroto, porque amiga que amiga, deixa seu like antes de terminar o vídeo. Ativar o sininho de notificações para não perder mais nenhum vídeo novo. E sem mais delongas, bora pro passo a passo. Mas antes, deixa eu ver se você se inscreveu no meu canal. Aê, pessoal, eu vou estar disponibilizando o molde do nosso trabalhinho aqui na descrição do vídeo. Tanto o molde quanto o link do meu Instagram, para quem quiser estar me acompanhando por lá, meus grupos de artesanato do WhatsApp, do Facebook e do Telegram. Esse trabalhinho aqui, eu vou estar dando os créditos que eu peguei lá do canalzinho da Miss Dorita, né? Eu gostei e resolvi trazer aqui pro meu canalzinho, né? Agora eu vou começar aqui a fazer a montagem. Pessoal, as minhas peças eu já deixei todas elas sombreadas utilizando giz pastel. Aqui para fazer, né, na minha meinha, né? O que que eu fiz aqui? A cor também é opcional, né? Eu resolvi fazer dessa corzinha assim, porque eu vi lá do canalzinho dela, ela também trouxe dessa cor e eu gostei. Aí eu resolvi trazer da mesma corzinha, né? Quem quiser fazer de vermelho, de verde, de azul, a cor, como eu falei, é opcional, né? Aqui eu vim dando esses acabamentos aqui com a tinta PVA, né? E meu palitinho de churrasco. E também sombreei com giz pastel e vim fazendo uns risquinhos aqui, ó, na minha peça, para representar meio que a costura utilizando a caneta permanente, né? Vou utilizar também esse floquinho de neve aqui, que eu já vou deixar também na descrição do vídeo para vocês, né? Eu já utilizei ele em outro trabalhinho. Vou vir com a cola instantânea, né? Minha amiga aqui que todos os trabalhinhos. Vou vir fazendo aqui a colagem. Vou passar um pouquinho de cola aqui na parte do meio. Aqui, né? E vou vir aqui colando também essas partezinhas aqui, ó, da meinha. Eu já tenho vários outros trabalhinhos, né, de Natal. Eu vou estar deixando o link da minha playlist de Natal aqui na descrição do vídeo, para quem quiser ir lá dar uma olhadinha, conferir alguns dos meus trabalhinhos. Ó, essa partezinha aqui, como eu falei, eu já deixei um pouquinho adiantada, né? Para fazer o rostinho aqui do nosso pinguim, aqui eu também já deixei adiantado esse passo aqui, porque eu também já tenho um vídeo aqui no canal. Até para o vídeo não ficar tão longo, né? Eu já deixei adiantado aqui, mas eu vou estar deixando o link para quem quiser ir lá dar uma olhadinha, né? Ver como é que eu faço essa pintura aqui. Vou deixar aqui na descrição do vídeo para vocês. Vou vir aqui, ó, colando, né? O biquinho dele. Vou centralizar aqui. A pintura aqui da bochechinha eu utilizei o blush. Vou vir aqui também, ó, unindo no corpinho. Antes de unir no corpinho, eu vou passar a cola aqui, ó. E vou centralizar aqui nessa parte preta. Ó, ficando assim. Agora eu vou vir colando aqui no corpinho. Antes de colar também no corpinho, a gente tem que vir aqui, ó, colando o cachecol. Eu já ia me esquecendo, né? Vou centralizar aqui mais ou menos as peças. Pra não deixar de colar alguma peça importante, né? Vou colar essa partezinha aqui, ó, na parte da botinha da menina, né? Agora eu vou vir aqui com o corpinho. Vou passar a cola aqui na parte de baixo do corpinho. Vou estar colando aqui na botinha, na meinha, né? Agora eu vou vir com o cachecol. Vou colar aqui o cachecol. Agora sim, aqui, ó. Quê? Eu vi. Ó, agora sim eu vou vir colando o rostinho, né? O rostinho eu vou vir colando aqui por cima do cachecol. Vou passar um pouquinho de cola aqui no cachecol e vou vir colando o rostinho. Vocês aguardem um pouquinho para a cola secar. Vou vir com essa partezinha aqui também para representar o gorrinho, né, dele. E vou vir colando aqui, ó. Colando na minha mesa. Vou vir colando aqui, ó. Na parte de trás. Desliga a internet do meu tablet, senão vai ficar picando.
veio aqui. Agora eu vou vir com essa partezinha aqui branquinha, dando um acabamento aqui, ó, no gorrinho. Ó, como é que tá ficando, né? O nosso trabalhinho. Vê se dá pra ver direitinho. Né? Agora eu vou vir aqui, ó, colando essa partezinha aqui redondinha aqui, pra dar um acabamento aqui no nosso gorrinho. Vou vir colando também a mãozinha, né, do nosso pinguim. Vou vir aqui também, ó, eu recortei aqui no EVA com glitter essas duas folhinhas, que eu vou vir dando um acabamento. E aqui também, ó, eu recortei esses círculos aqui, né, pra representar as frutinhas. A medida desse círculo aqui, pessoal, é uma moedinha de 10 centavos. A decoração é opcional, tá, pessoal? Vocês podem estar fazendo do jeitinho que vocês quiserem. Agora eu vou vir colando os círculos. Agora, pessoal, o que que eu vou fazer aqui? Para dar o acabamento aqui na nossa peça, como eu colei parte por parte, ó, como é que ficou atrás, ó. Até porque o meu EVA também, ele é bem molinho. É, vou passar um pouquinho de cola aqui, ó, no cachecol, pra poder estar colando aqui em cima da, do detalhe aqui da meinha, né? Aí, como a nossa peça aqui, ela é bem, o nosso EVA aqui, o meu EVA, melhor dizendo, ele é fininho. Pra dar acabamento também na minha peça, o que, que eu vou vir fazer? Eu vou pegar aqui um EVA na cor preta, né? E vou vir colando aqui, ó. Tira esse excesso de cola. Vou colar aqui no EVA na cor preta. Vou tirar todo o excesso. Eu já cortei aqui também, ó, essa tirinha aqui de EVA. De EVA não, de cetim, né? Pra dar o acabamento. Quem não tiver a fitinha de cetim, pode estar cortando uma tirinha de EVA também. Isso aqui é só pra fazer com que fique penduradinho na porta de vocês, né? Aí vou fazer o quê? Vou passar a cola aqui e vou deixar essa partezinha aqui aberta, porque eu ainda vou vir colando aqui a tirinha, ó. Vai ficar assim, ó. Aí eu vou colei a tirinha, vou recortar todo esse excesso e já volto aqui com o trabalhinho pronto pra vocês verem. Ó, pessoal, ó como é que ficou, ó. Eu já colei aqui, ó, pra dar o acabamento, né, até a nossa peça ficar um pouco mais firme, né. Vou passar aqui um pouquinho de cola, que não colou. Deixa eu colocar um pouquinho, né. Passar um pouquinho de cola aqui. Agora eu vou vir com a tinta PVA e vou vir fazendo aqui um ponto de luz aqui. Vou utilizar aqui. Aqui, se vocês quiserem fazer esse detalhezinho aqui também na, que eu fiz na meinha aqui no cachecol ou então no gorrinho, vocês podem estar fazendo. A decoração, como eu sempre falo, é opcional. Vou vir aqui com o meu palitinho e vou vir fazendo aqui uns pontinhos de luz da nossa peça. Ó, pessoal, aí aqui na bochechinha também. Na bochechinha dele, eu vou vir fazendo o coraçãozinho, né? Eu tinha me esquecido. Tanto de um lado quanto do outro. Ó, fiz o coraçãozinho, né? É aqui, ó, ficou pronto o nosso trabalhinho. Uma ideia rápida e fácil de fazer, né? E acaba não gastando tanto, ó. Esse foi o que a gente fez hoje, né? Nós fizemos hoje. Ó, o acabamento, ó. Atrás. Ó,
extensão que a gente fez hoje. Eu também tenho aqui no canal, ó, um vídeo dessa aulinha aqui onde eu ensinei a fazer esse daqui, do Papai Noel, né? Tem variedade de trabalhinhos aqui de decoração, né? Vários painéis que eu fiz aqui no canal. Quem quiser ir lá dar uma olhadinha, é só entrar aqui na descrição que eu vou estar deixando o link da playlist. E também tem essa outra plaquinha de porta também que eu fiz, utilizando materiais recicláveis, ó. Espero muito que vocês tenham gostado, ó. Um trabalhinho mais lindo que o outro, né? E diferente, né? Eu espero muito que vocês tenham gostado. Quem gostar, não esqueça de deixar seu like, que isso ajuda muito aqui com o crescimento do nosso cantinho, né? Você que é novo por aqui, se inscreva no nosso canal, venha fazer parte dessa família. Deixe nos comentários o que vocês acharam dessa ideia e compartilhe com os amigos essa ideia. Eu vou ficando por aqui e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau!